Oi pessoal, tudo bem? Bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu tô aqui na loja da Calunga. Loja da Calunga Araguaia, para ser mais específico. Nós viemos aqui pegar os materiais que eu comprei online e também fazer outras comprinhas que a gente está precisando. Você viu o vídeo que eu fiz de tipos de mães na volta às aulas? Gente, eu me diverti tanto fazendo, mas tanto. Se você não assistiu, eu vou deixar o link aqui para vocês verem, porque eu saí da minha zona de conforto e incorporei alguns tipos de mães para vocês aí. E foi um vídeo com a Calunga, foi demais. Agora a gente veio buscar os materiais aqui. Eu tô com a minha galera toda aqui. Henrique, você veio? Sim! A gente vai comprar material para fazer atividades pro canal, volta às aulas. A Malu tá voltando às aulas também. E a gente vai fazer a festa. Vamos junto! Este último vídeo vai lembrar que eu falei que eles trocam cadernos usados por desconto. E aqui quando você entra na loja, já tem essa balança aqui, ó, que você pesa os seus cadernos. Se você não segue eles nas redes sociais, segue também lá que eles respondem as perguntas, é muito legal. Para você pesar o caderno para ter desconto, você tem que tirar a capa e tirar o espiral. Aí eles pesam as páginas e você já ganha o seu desconto. É muito legal, já tá logo na entrada da loja. Já conversa com alguém para te ajudar e já pega o desconto para você. Agora a gente precisa pegar os materiais que a gente precisa e também pegar a nossa comprinha que a gente fez online. Malu, você tá com a sua lista de material aí também? Vamos pegar. A Malu vai para a quarta série, vocês acreditam? O pessoal tá toda... Malu, eu vi nos comentários todo mundo assim, a Malu tá enorme. E é verdade, passa rápido. E a Vitória, que vai pra primeira série. O Henrique quer massinha. Como ele não vai na escola ainda, ele quer massinha e materiais de atividade. Então a gente vai procurar também. Vamos lá? Aqui a gente vai fazer igual ao supermercado, sabe? Passar em todas as prateleiras pra ver. A Malu precisa de fichário. Quarta série já é grande. Eu acho que tem que ser o grande, né? Esse aqui é o pequeno. Tem cada coisa linda, gente. É, olha! É o paraíso. Mas o que não pode ter desenho. Eu fiquei tão triste. Não pode ter desenho? Então esse aqui, ó. Aquelas que já quer fazer, escolher pra garota. Tipo, é que eu me realizo na vida de vocês. Esse aqui, particularmente, eu achei lindo. Olha quem apareceu aqui, a família toda. O vovó trabalha aqui perto. E a vovó? A Malu é organizada, que é precisa. Ela falou que precisa de 50 folhas, não de 48. Ah, mas tudo bem, porque precisa de tantas folhas no caderno e a gente não usa tudo no ano. Então... É isso aí, Malu, é isso aí. É isso aí que você vai escolher? Que lindo! Tá, vamos ver quem mais tem na lista. Vamos lá, Malu. Caneta, tem estojo, né? Não, estojo... Você já tem? Ah, eu ganhei no meu aniversário, só que um ele quebrou, eu tô pedindo mais tá. Um. Vivi, vamos pegar um estojo pra você? Gente, primeira série. A coisa mais legal de ir pra escola era o estojo. É, eu amo o estojo, a mochila e o caderno, né? Se bem que eu gosto de canetas também. Nossa, Malu, a gente tem o mesmo gosto. Eu ia pegar um desses pra mim. É porque eu tenho um que ele é meio metálico, assim. Aí tem um monte de cor colorida, eu queria só um só da... Entendi. Mãe, Alice, que legal. Oi, amor. Ai, que fofo. Esse é gigante, hein? Dá pra guardar todos os tipos. Tá escrito melhores coisas da vida. Lindo. Ó, de unicórnio. Ó, esse aqui que você quer? Sabe o que tá escrito? Unicorns are awesome. Tá até em inglês. Acho que a gente tá conectado. Meu olho bateu nesse. E esse é da marca Espiral. Pra quem não sabe, a marca Espiral é da Calunga. Todos os cadernos, aqueles cadernos maravilhosos que a gente vai ver as capas lá, é da marca Calunga Espiral. Achei uma curiosidade interessante, achei legal falar. E eu amei esse estojo, Malu. O vovô trabalha em escritório de seguros. Ele precisa de material também, né, vovô? Isso que é legal, tem pra todo mundo. Ó, tem calculadora. Ah, eu preciso de pilha pra minha HP. No way! Way! Tem... É esse que você quer? Do Mickey? Olha esse verdinho, que lindo! E esse de... Meu Deus! Eu achei esse. Nossa, filha, um mais lindo que o outro. Olha isso daqui. Material dourado.
Vocês sabem que a gente está fazendo lição de casa com a Vi todos os dias aqui. A gente conversou com a professora dela e a gente tem trabalhado com ela em casa com as coisas que ela tem que fazer. E ela começou a fazer adição agora. Olha, tem material dourado. Amor, você sabe, né? Sei. Pode deixar que faço. Vou pegar um desse. E olha, crianças! Nossa! Vivi, que cor que você quer? Qual? Desse? É, uma meleca. A gente vai pegar tinta também. Aqui tem tudo, tem tinta guache. Uma coisa que vocês me perguntaram bastante também quando eu pintei as pedras pro Tesouro Flávia Kalina. São pedras que a gente pinta e esconde pelos parques e tal. Vocês me perguntaram que tinta que é, tinta acrílica. Então aqui também tem. E isso é uma coisa que a gente vai fazer aqui. A gente vai pintar mais pedras, porque toda vez que a gente vem pra cá, a gente quer espalhar. Isso aqui é tinta acrílica. Coloca no carrinho, Vivi. Olha que legal, isso que é legal. Que não é só volta às aulas, a gente usa as coisas para casa. Olha isso daqui, esse potinho para pôr pincel, para pôr as tintas e para até para lavar. Isso aqui é demais. Isso é fantástico, aqui, ó. Tudo organizado. Vou pegar a tinta guache também, pegar as cores primárias, daí a gente consegue misturar. Vermelha, verde e amarela. Esse daqui é esfuminho branco para a gente fazer um desenho bem de leve e depois pintar por cima. Isso é bem legal. Vivi, pincel e rolinho pra gente pintar a pedra inteira, entendeu? Ah, esse aqui é o verniz pra passar na pedra. Quando a gente pintou as pedras, você pode não passar o verniz, mas se você passar o verniz, vai durar muito mais. Se chover, não vai sair, então isso é legal. Olha o que eu vou levar, dicionário de língua portuguesa, porque isso ajuda demais. Você achou do McQueen? Qual que você vai... Você tem que escolher um. Você tem que... Do Mickey, tá? Mickey ou McQueen? É um só. Do Mickey, tá. Ó, eu achei esse aqui, ó, do Mickey azul. O que você acha? Achei que é vermelho por causa do... Vamos ver. Sim. Então vamos guardar esse, tá bom? Não, esse você vai guardar o DS. Eu tentei, tentei. Olha o de glitter, cada cola maravilhosa. Olha, chegou Elmer's, as colas que a gente usa lá, chegou aqui agora, Elmer's Glue, que demais. Olha o tamanho, uau. Já que a gente tá aqui, eu vou pegar a daqui. E já vem cola colorida pra fazer slime, esses caras são geniais, geniais. Vamos lá, isso a gente... Transparente, essa é cola branca, aquela baixa transparente. Ah, tá, isso é legal. Isso aqui a gente usa demais pra atividade. Tem cola neon glow dark, não acredito. Brilha no escuro. Olha essa daqui grandona, é, transparente, maravilhosa pra atividade. Pra usar como refil também, né, nas colinhas pequenas, isso é ótimo. Henrique! No way! Olha o que que tem aqui. O que é? A tesoura do sobre rodas, o Mickey sobre rodas. A Vi já achou do Frozen 2, não dá pra acreditar. Legal de fazer compra volta às aulas que a gente lembra da nossa infância, né? Olha o caderno de desenho assim, eu tô encantada. Só, filha, esse daqui ó, é um caderno só com folhas brancas pra desenhar. Isso aqui eu achava legal que você tivesse. E esse desenho também ela tá amando. Vocês já assistiram Abominável? É muito, muito legal. Agora essa que é a parte mais legal. Mochilas! Quer dizer, três partes, né? Mochila, lancheira e estojo. Ah! Não acredito! Eu não acredito que tem no seu aniversário, filha! A Vi até achou da Ladybug, não dá pra acreditar. Vitória, olha esse! Olha esse de unicórnio! Que coisa! É o xixi da Mônica! Você gosta da Mônica? Eu acho que o pai tá igual eu, tá influenciando. Não, aqui não tem do Mickey, então eu tô tentando. Vamos ver até o final lá. Filho, olha o que tem aqui. Do Snoopy. Seu pai. E olha, igualzinho o estojo.
É igualzinho o estojo. Qual que você prefere? Mickey. Mickey ou do Paw Patrol? Filho, a vida não é assim. Eu vou levar tudo. Você tem que escolher uma mochila. Você quer o Mickey ou o Paw Patrol? Você não quer o Paw Patrol? Não. Tem que falar com a sua Olha, avó. A linguagem do amor do Henrique é presente. Do Mickey. Tem vários tipos de linguagens. Ele é presente. Do Mickey? Guarda do Mickey? Ele nunca falou, ele nunca queria o Mickey. Viu? Agora eu vou fazer uns stories pra ver o que, que vocês querem. Se você me segue no Instagram, você vai participar. Vocês vão ajudar a gente a escolher algumas coisas. Vou chamar o pessoal aqui. Oi, pessoal, tudo bem? Bom dia. Quase boa tarde já, né? Oi, amor. Você quer colo? Olha quem tá aqui. O Henrique, a Camila. Nós estamos na Calunga fazendo comprinhas volta às aulas. Gente, tô muito animada, só que eu sou muito indecisa. Eu sou muito, assim... Meus filhos são muito decididos, eu quero esse e acabou. Eu fico assim, mas e esse? Não, mas se eu for pra casa, e aquele? É muita coisa maravilhosa. Olha só, ela escolheu a mochila de nas costas, mas tem a mochila aqui de carrinho. O que, que vocês preferem? Olha o que a gente achou. Essas caixinhas, igualzinho que a gente usa pra atividade. É igualzinho, é perfeito. Isso aqui, ó. Para pôr nas prateleiras, atividade individual. Esse aqui é maravilhoso para pôr Lego, para pôr blocos de construção. Isso é muito, muito legal. Isso é uma caixa do Henrique. É, né, filha? Para pôr carrinhos. É, carrinhos, todas as coisas dos meninos que acaba, é mais volumoso. Esse precisa, né? Que ele tá com os carrinhos grandões. Olha aqui que coisa linda. Ai, tô apaixonada. Olha, dá pra pôr joias, dá pra pôr tanta coisa. Você gostou desse, Vivi? Você quer um desse pra você? Olha essas, olha esse aqui. Ó. Pode comprar isso? Você quer essa caixinha? Isso. Tá. Não, escolhe uma, Vivi. Organizadores também, isso é muito legal. Sabe quando a gente tem lantejola, essas coisas que a gente faz de artes, tudo, miçanga, né? Ai, demais. Que legal! Pra pôr na geladeira ou naqueles quadros. Aqui, amor, é atrás, ó. Ah. Tipo, você gruda assim, ó, pra pôr na geladeira. Ó! Oh, isso é legal, hein? Isso é legal. No quadro magnético, aqueles quadros brancos, aí você põe a caneta, o giz, né? Poxa, isso aqui eu gostei demais. Olha esses daqui. Isso aqui é minha cara pra fazer atividade, pra guardar as coisinhas. Olha. E sabe por quê? Eu gosto de colorido, mas eu acho que a atividade destaca mais quando é clean e branco. Que aí é só foca na atividade. Nossa, isso aqui é maravilhoso. E tem maiorzinho assim, ó. Olha, Vivi, que coisa linda. Isso aqui é legal até pra geladeira, colocar organizador de geladeira. Né, Vitória? Olha esses aqui também. Coisa linda. Mamãe. Eu já amava Hello Kitty. Agora, eu vi um documentário sobre como começou ela. Um dia eu conto a história pra vocês. Agora eu quero tudo da Hello Kitty. E olha isso aqui, a minha cara. O caderno, praia, sol. Quase um trailer, né? Isso daqui parece um trailer. Rede. Aqui, ó, life is good at the beach. A vida é boa na praia, não tem jeito, eu amei. E eu uso o caderno normal para as minhas anotações da empresa, de negócio, porque eu gosto de desenhar minhas ideias, sabe? Agenda, eu amo agenda para anotar data, essas coisas. Mas para escrever sonhos, eu prefiro o caderno. Então, esse caderno, esse é o desse ano. Ó, Vi, igual do estojo que você pegou. Unicorns are awesome, é agenda. Olha o da Magali, que lindo. O meu caderno de planejamento do ano passado era da Magali. Agora eu tô em dúvida se eu pego da Hello Kitty, que foi o caderno desse ano, ou da Magali. Ficar do ano... Ai, não sei. Acho que o da Hello Kitty, né? Esse é pro Ricardo. Você quer esse, amor?
Ou do... É esse ele... Mas a sua cara, amor. Esse é minha cara. Ó. Ó. Oh, olha, é do PlayStation. Não sou do papel, né? É verdade. Eu preciso escrever no papel. O Ricardo já anota tudo na agenda online. Eu acho que eu vou de Hello Kitty pra combinar, né? O caderno, ficar combinando. A gente cresce, mas a gente continua gostando das coisas fofinhas, né? Agora eu vou pras canetas. Porque caneta, não tem quem não ama caneta. E agora tem umas coisas novas. Olha essas daqui de cor pastel. Que coisa mais linda. Ponta fina. Acho que o unicórnio tá numa moda, assim, eterna, né? Acho que o unicórnio nunca mais vai sair de moda. E tudo cor pastel. Essa daqui é da Faber-Castell. Ia ser legal pra fazer detalhes, né? Os nossos projetinhos, os planners. Acho muito legal. Olha o que eu achei aqui. Essas canetinhas. Eu tenho uma amiga que é fissurada por canetinha. E ela tem todas dessas. Ela me influenciou, na verdade. Ju, um beijo pra você! Ela ama caneta. E esse daqui é... Olha que kit legal. E esse aqui é um estojo que você abre, ele é enrolado, e você abre assim e desenrola. Não é bacana? Amei, amei. Acho que agora tá completo. Agora a gente só vai buscar o que a gente comprou online e acabou. Vem cá. Olá. Olá, boa tarde. Tudo bem? Deixa eu pegar meu número aqui. É esse daqui, ó. Isso daí é aquelas canetinhas que a gente... E a gente vai levar uma dessa. E atrás também? Por favor, aqui. Esse. Obrigada. Obrigada, bom dia. Yay! 1, 2, 3, 4, 5. Mais. 1, 2, 3, 4. Ó, Vi. Quantos tem já? Olha quando já deu. Vi. Lacinho. Vi. Quanto já deu? 5 e 5. Então, mas qual é o total? 5 é quanto? 10. Isso. Aí agora já tem 10 até aqui, ó. Sim. Mais 5. Mais 5, então. A Vivi tá fazendo lição de casa com material dourado, coisa mais linda. E eu tô guardando os materiais aqui que eu tô encantada. Eu abri esse lápis de cor. Oh! Tem algo sobre o material novo que é muito especial, né? A gente se divertiu demais lá, a gente tá usando. O Henrique ontem já foi na casa da minha avó com a mochila, já colocou o avião deles, as coisas. Tanta coisa boa pro dia a dia, não só pra voltar às aulas, né, pra viajar. Essa mochila o Henrique tá levando pra viajar, pra ir pra casa da avó. Muito legal, eu tô encantada com os cadernos. Olha esse daqui da Vivi, o Ariel. Eu peguei um do Mickey pro Henrique. E isso daqui... Uma coisa que eu fiquei surpresa é que eles estão fazendo esses pacotinhos igual tem nos Estados Unidos, pacotinho de viagem. Se você já viu o meu vídeo de atividades para viagem de carro ou viagens mais longas, tem esses pacotinhos de atividades individuais, assim. Então é algo específico, é algo diferente que você pode guardar para criança, assim. E aí você guarda na sua mochila, aí se você estiver em algum momento esperando um ônibus, ou esperando um avião, ou esperando, né, dentro do carro para acontecer alguma coisa, são ótimas atividades para transições, sabe? Que as crianças têm que esperar. Daí você abre o pacotinho, dá para pintar, tem adesivo, tudo. Achei muito legal. E esse é do personagem que o Henrique ama, né? Do Mickey sobre rodas. Fora as canetas maravilhosas que a gente pegou lá, essa daqui. Eu fiquei encantada com esse kit. Principalmente porque já veio meio que num estojo, né? Foi uma experiência muito gostosa. Obrigada, Calunga, por estar junto com a gente aí. E eu vou falar, as peças que eu mais me emocionei de comprar, me emocionei mesmo, foi o dicionário em português para Vivi, para Henrique eventualmente, né? Pra gente ler as palavras, ver os significados. E o globo. A Vivi testou o globo e é a coisa mais linda desse mundo. Quer mostrar, filha, como que é? A gente colocou aqui no cantinho da sala por enquanto, até a gente levar lá pra nossa casa. Vai, Vivi. 2, 3. Tcharam! Olha que incrível que ele acende. E hoje de manhã a gente tava falando tudo sobre os detalhes, olha os animaizinhos. E a Vi tava mostrando, ela achou o Japão, né, filha? Acha o Japão de novo. Ela falou, mamãe, pra ir no Japão é muito longe. E é muito legal poder ter o globo pra gente ter algo concreto, né, pra saber onde estão os lugares. Onde que tá o Japão? Aê! China.
China, né? O Japão. E aí tem todos os animais, que é a coisa mais linda. Eu amei esse globo. É muito especial. Vocês têm que assistir o vídeo, porque a Flavinha salvou minha vida. Porque senão minha mãe falou, filha, a gente vai comprar. Eu, tá bom. Passava a semana. Falei, aí quando a mãe falou que a Flavinha vai comprar, eu, yes, vou ter um material pra mim. Né? E a sua mãe, então, é a procrastinadora dos tipos de mãe, né? Deixa de ir pra última hora. Não pra última, última não hora. Não no dia antes, né? Mas tá me uma entendendo. Semana antes, uma semana. A Vivi amou a mochila dela. Ontem, como eu falei, a gente foi na casa da minha avó e ela já colocou o diário dela aqui dentro. Essa massinha aqui você molda e aí você deixa secar e fica uma escultura maravilhosa. Ela guardou o bichinho de pelúcia dela ali dentro e levou pra casa. Olha o diário. Esse diário arrasou. É a coisa mais linda desse mundo. A Vivi já escreveu, a caneta acende e aparece as palavras, é demais. A lancheira, tudo. E agora eu tô organizando as tintas pra gente fazer as atividades, os palitos. Tô muito animado, as colas. Então é isso, mas boas compras de volta às aulas pra vocês. E eu quero que vocês escrevam aqui nos comentários o que você mais gostou do nosso material, o que você gostaria de comprar. E eu também queria saber de qual mochila você escolheria, qual que é o personagem, porque como é difícil com tantas opções. Eu acabei pegando uma cor de rosa pra mim e eu quero saber qual que é o gosto de vocês. Lembre de avaliar o vídeo, um beijo enorme, fiquem com Deus e até amanhã. Tchau!